provando. Gabriel, você já olhou embaixo do seu travesseiro? R$10. E seu dente? Meu dente, a fadinha levou. Mostra. Não, lá no quarto. A fada do dente pegou meu dente, né? E onde é que ela botou? Não tô vendo R$10. 10. Vamos lá ver, me mostra lá. Vai lá ver, tá embaixo do meu travesseiro os R$10. Ah, mas eu não sei, você tem que me multar. Eu não coloquei em outro lugar, gente, vai de travesseiro. Bom, foi. Né, você quer que me gravar? O que eu passei o jogo ainda vai continuar. Por favor. Pra você mostrar pra câmera. Se a fada do dente veio mesmo de verdade. Vai correndo. Deixa eu acender a luz. Que horas que você acordou e viu o dente? Quando eu acordei. Quando o pai tava dormindo. Quando você acordou, você já foi direto olhar embaixo do travesseiro? Acordei, e aí? Eu levantei o travesseiro. E qual foi sua reação? R$10. Mas como é que você ficou? R$10. Você mostrou pra mãe? Mas você falou pra mãe que seu dente sumiu? Falou pro pai? Você tem que falar pra mãe. Então fala pra câmera. Pessoal. Pessoal. A fada do dente existe. A fada do dente existe. Eu ganhei R$10. Olha de novo. E eu não contei pra minha mãe. Fim. Fim. Tchauzinho. Tchauzinho. Então, qual é o recado? Que a fada do dente existe mesmo? Sim, senhor. Gente, confira aí embaixo. Que gostaram, quem gostei. E confira os vídeos, sei lá o que. Vai tirar.